tô preso lá naquela época. Tony! Pronto. Foi, né? Estudar ela tá bom, né? Mas você tá no 70s, né? Você escolheu o lugar certo. Ah, não, eu gosto dos 60s, dos 50s. É, você passeou, você foi aquele cada cara, um que... Você passou, você ia no túnel do tempo e falou, ah, acho que eu vou ficar por aqui. Por aqui, eu vou parar.